o mais jovem estado brasileiro. Tem 1.417.000 habitantes. A capital é Palmas. Cidade planejada para oferecer à população elevado padrão de qualidade de vida. O Lago de Palmas e as cachoeiras de Taquarussu compõem um cenário de beleza e riquezas naturais que encantam visitantes de todo o mundo. As praias de Água Doce e o Parque Estadual do Jalapão também estão nos roteiros de turistas de diversos estados e países. Tocantins é também destaque no esporte. Há 23 anos, o governo do estado promove os JETs, Jogos Estudantis do Tocantins, realizado pelas Secretarias da Educação e Cultura e do Esporte e Lazer. A competição tem como principal objetivo promover a integração entre os alunos por meio da prática esportiva, além de descobrir jovens talentos. O grande evento estudantil mobiliza alunos de escolas públicas e particulares de todas as regiões do estado. Só em 2012, participaram do JETs cerca de 90 mil alunos nas fases interna, municipal, regional e estadual. Antes da fase estadual, são realizadas 13 etapas regionais e 5 interregionais. Diversidade. Na edição deste ano, a inclusão dos alunos das APAES foi destaque nos JETs. Cerca de 180 alunos de 20 escolas especiais participaram no esporte adaptado. Fazer com que o esporte supere as diferenças em favor da igualdade entre os atletas. Foi também pensando na integração entre os estudantes que em 2011 foram incluídos nos JETs os alunos das escolas indígenas do Tocantins. Após o incentivo inicial, em 2012 saltou de 2 para 11 o número de escolas participantes. Representando 6 etnias, eles chegam à final estadual e conquistaram um lugar no pódio. A segurança e o bem-estar dos estudantes é prioridade do governo. Nas etapas regional e estadual, os alojamentos e o transporte são rigorosamente monitorados pela organização dos JETs, assim como o cuidado na alimentação, que é preparada seguindo todos os requisitos nutricionais para garantir o bom desempenho dos atletas nas quadras. E com toda essa estrutura, o resultado não poderia ser melhor. Ao final de cada edição dos JETs, o que se vê não são apenas medalhistas, mas jovens que aprenderam a superar limites, conviver com as diferenças, com as derrotas. Para eles, a maior vitória é o aprendizado e o reconhecimento do grande potencial dos atletas tocantinenses. JETs. Campeões na escola, no esporte e na vida. Governo do Tocantins. O estado da livre iniciativa e da justiça social.